pessoal, boa tarde. Aqui Tony Trilha, gravando o áudio para vocês. Chuveirão para vocês, para a moto toda dar uma olhada ali. Daí o pessoal se diverte uma barbaridade no chuveirão, né? Então, vou mais adiante aqui para não cair a moto. Para aí, olha lá, mais um pouquinho adiante. Mostradinha rápida aqui para vocês. Área de manancial térmico. Claro, é um manancial térmico. Vou lhe mostrar para vocês ali. Tem uma lanchonete. Vamos ver. Aqui, ó. Que é o chuveirão. Tem pessoa que aí que paga, né, nesse negócio ali, hein? Eu não sei se paga ou não. Ali uma lanchonete, tá vazio o inverno, né, pessoal? Nós estamos em abril, né? Tem até duas lanchonetes lá, um buffet lá, ó. Sorvetes, lancheria, choperia. Aqui, ó. Tem uma roda d'água. Quem gosta de se lembrar da outra encarnação que morou na Europa, olha aí, ó. Ai, meu Deus. Tá vendo? Uma roda d'água aqui, ó. Essa aqui, ó. A regente tá travada ali porque... Ah, não, tá rodando aí, ó. Agora que eu olhei direito, tá rodando a roda d'água. Então o pessoal entra aqui debaixo, pessoal. Aqui, ó. A roda d'água. Vou tomar um banho aqui, ó, o barulho d'água. Legal, né, pessoal? Eu nunca tomei banho nesse negócio aqui. Mas o que eu faço aqui no verão? Ponte da Gazinha, viva Jesus. Olha lá. Desemboca aqui. Desviaram ali o riozinho aqui pra cima, né? E aqui daí embora aqui, ó. O Gazinha pra descansar, sombra. O pessoal traz a criançada, tem duas entradas, tem outra ali em cima ali, ó. Então o pessoal vem aqui e divirtam-se aqui no chuveirão, aqui na praia de Jaguaruna. Estão entendendo, pessoal? Aqui, ó. O vizinho aqui passa aqui. Tem mais outra lancheria, se você queria ver. Aqui, ó. Ali a SC. É isso aí, pessoal. Então.
Vou mostrar para vocês aqui um pouquinho, né? Tô caminhando aqui. Olha só. Jaguariúna. Jaguariúna. Praia de Jaguariúna. Jaguariúna era um índio, né? Da região da época dos índios aqui. Um chefe Jaguariúna. E daí botaram o nome de Jaguariúna. Município de Tubarão. A praia está vazia. Nesta época, naturalmente, aqui é negócio da água aqui, ó. Águas Jaguariúna. Parece que é Sedasco, que o nome não me lembro. Vamos ver. Vamos dar uma olhadinha na praia. De Jaguariúna. Vamos ver. Vamos lá. Praia de Jaguariúna. Aqui o rally de pobre. Essa rally, pô, não tem o Harley Davidson, é só a Harley, né? Porque daí não pode copiar a marca. Então, e o negócio dos bombeiros ali, dos salva-vidas. Aqui essa, tem um banhadinho aqui, pessoal. Ali, ó. Respeita até água do chuveirão que sai aqui, né? Pode ser. Tem uma senhora ali na beira da praia. Eu vim tirar uma água, nem vai dar. Tem que ter alguém para atrapalhar. Tá vendo o barão? Tá vendo aqui, ó? Gente caminhando na praia. Nossa senhora, viu? Ela tá filmando. Um tablet. Tem um artista. Não, deve ser
pessoal. Rally de Pop ficou bom o nome, né? Rally de Pop. Muito do bonito. E assim você vai, né, velho? Cada um mostra o que sabe. Então, aqui, ó. Mas eu vou.